António José Seguro exige que Pedro Passos Coelho assuma responsabilidades sobre o envio para Bruxelas de dados a propósito do desemprego. O líder do PS acusa o governo de faltar ao respeito ao Parlamento. Eu devo dizer uma coisa, que estou completamente surpreendido, fui surpreendido e estou incrédulo com aquilo que se está a passar. O governo tinha o compromisso de apresentar no Parlamento, para que o Parlamento debatesse, antes de enviar para Bruxelas, qualquer documento sobre estratégia orçamental. Eu tive a oportunidade, aliás, de denunciar essa situação no debate quinzenal que tive com o Primeiro-Ministro. E agora ficamos a saber, hoje, pelos jornais, que o Governo enviou para Bruxelas mais documentos do que aquele que entregou na Assembleia da República. Isto é uma falta de respeito pelo Parlamento e significa um enfraquecimento e uma quebra no consenso político que tem existido no nosso país. É uma falta de sentido de Estado e eu exijo, naturalmente, que o Primeiro-Ministro assuma responsabilidades perante esta situação, que é uma situação grave. É uma situação grave.